E na semana que nós comemoramos o Dia da Mulher, o Rio Grande Rural faz uma homenagem a elas, que são a força do campo. Gosto muito de ser mulher. Desde cedo aprendi a lidar com o trabalho na agricultura. Eu sou viúva e eu cuido das minhas coisas, da minha família, já faz 12 anos, sozinha. A gente trabalha muito, cuida dos produtos que a gente lida, faço tudo com amor. É sempre um desafio, mas a gente sabe lidar. Conforme a gente se coloca, os homens também respeitam a gente. Eu sei o meu lugar e as pessoas também me respeitem por isso. Eu gosto muito de ser mulher. A mulher, ela já nasceu predestinada e ela ultrapassa as barreiras no momento que ela quer, né? Todos os dias nós temos barreira para ultrapassar, desde o dia que nós nascemos até o dia da nossa morte. Depende ali o tipo de barreira que tu quer enfrentar. Se tu é uma profissional, tu tem barreiras. Se tu é dona de casa, tu tem barreiras. Se tu tem filhos, tu tem barreiras. Nós estamos aqui enfrentando barreiras, né? Porque são barreiras que ultrapassam os nossos limites. Para nós quebrar essas barreiras, ultrapassar as barreiras, nós temos que ultrapassar os nossos limites. E às vezes os nossos limites, nós também temos ali um tempo. Olha, desejar um feliz Dia das Mulheres para todas as mulheres do mundo. Que elas nunca baixem a cabeça, sempre corram atrás de seus sonhos e nunca desistam. Somos mulheres, somos fortes, né? Toda mulher tem que seguir em frente, porque a gente é mais forte do que a gente imagina, né? Mulher, você é muito forte, você é muito potente e você tem muito a contribuir, seja em qual área for, e no agro principalmente. Que não tenham medo de enfrentar tudo que tiver pela frente. Porque os sonhos da gente não tem limites, né? Você se acha uma mulher realizada? Com certeza, né? Se eu não fosse uma mulher realizada, eu não seria Dona Irena Marta, né? Então eu sou uma mulher super realizada. Eu sempre, quando eu sou convidada para falar de mulher, eu digo que a primeira pergunta é se ela quer estar onde ela está. Porque às vezes muito se fala de não ter espaço para mulher, mas nem perguntou se a mulher queria estar lá. Porque a gente pode ser completamente plena cuidando apenas da casa, que não é apenas, né? Nós que sabemos que não é apenas. Então acho que a gente tem que escolher e buscar a felicidade. Então acho que esse é o ponto alto, é a gente estar feliz aonde a gente está, porque toda vez que a gente escolhe um lugar, a gente abre um pouco mão de outros, né? Então acho que os desafios estão em a gente encontrar o que nos move, o que nos faz feliz. Hoje nós temos na Emater a coordenação geral de uma mulher. E 50% de gestoras também são compostas por mulheres. Temos na Emater também diversas áreas. Temos jornalistas, temos extensionistas sociais, agrônomas, veterinários, enfim, diversas áreas que estão atuando. Da cidade ao campo, fazendo a diferença, levando exemplos para outras mulheres, sendo inspiração para todas as mulheres. E o que eu posso dizer, então, viva o Dia da Mulher, comemore, porque a gente reconhece o nosso passado, vive o nosso presente com uma visão para o futuro. Parabéns a todas as mulheres do campo também, que são o nosso objetivo de trabalho. Queridas mulheres da Emater, a prosperidade de uma casa, de uma nação, de um município, da nossa Emater, ela passa 100% pela mão da mulher. A mulher, ela tem o poder de multiplicar. A mulher tem o poder de germinar. O homem semeia, mas é a mulher que germina, é a mulher que faz acontecer. E nós, da Emater, fazemos isso. Eu hoje estou nessa posição de presidente de você. Uma mulher, uma veterinária, uma extensionista, que me orgulho de cada uma de vocês. Saibam que o nosso papel é muito importante. Nós somos importantes na nossa família, nós somos importantes para os nossos filhos, na nossa cidade, e importantes para todas as pessoas que de uma forma ou de outra dependem de nós. Um grande beijo para vocês e saibam do orgulho que tenho de trabalhar com essa equipe maravilhosa de mulheres que temos na Emater.